Meu filho, o que fizeram contigo? Um soldado, vendo que Jesus não tinha mais forças para carregar a cruz, intimou um homem chamado Simão Cirineu a carregá-la. Você aí, carregue a cruz. Simão obedeceu. Muitas pessoas viam o sofrimento de Jesus, mas não faziam nada. Porém, uma mulher chamada Verônica saiu do meio da multidão, passou entre os soldados e foi enxugar o rosto de Jesus. Lançou-se de joelhos a seus pés e exclamou: Senhor, teu rosto está coberto de sangue. Permita que eu enxugue. Depois que chegaram ao lugar chamado Calvário, crucificaram Jesus. Crucificaram também outros dois condenados, um de cada lado, e Jesus no meio. Jesus então falou: Pai, perdoai a todos,
Eles não sabem o que fazem. Pilatos mandou escrever um letreiro e colocá-lo na cruz. Estava escrito: Jesus Nazareno, o Rei dos Judeus. O letreiro estava escrito em hebraico, latim e grego. Quando crucificaram Jesus, os soldados repartiram a sua roupa em 4 partes, uma para cada soldado. E a túnica, como era sem costura, tecida com a peça de alto a baixo, os soldados combinaram o seguinte: O que faremos com a túnica? Vamos reparti-la também? Não! É muito bonita para ser rasgada. Vamos retirar a sorte para ver de quem será. Se cumpriu a escritura que diz: repartiram entre si as minhas roupas e tiraram sorte sobre a minha túnica. Um dos criminosos crucificados insultava Jesus, dizendo: E tu, Jesus, não és o Cristo? Não és tu o Messias? Não prometestes maravilha? Então, salva-te a ti mesmo e a nós. Porém, outro ladrão de nome Dimas, tomando a palavra, disse: Não blasfemes. Não duvides do poder daquele que está no meio de nós. Ele é o verdadeiro Messias. Alegra-te por poderes morrer ao lado dele. Nós aqui estamos sofrendo o castigo com toda a justiça. Estamos pagando a pena que nossos crimes merecem. Mas Jesus nada fez de mal. E olhando para Jesus, disse: Jesus, lembra-te de mim quando chegares a teu reino. Jesus lhe respondeu: Em verdade te digo, ainda hoje estarás comigo no paraíso. Junto à cruz estava de pé a mãe de Jesus, a irmã de sua mãe Maria de Cleófas e Maria Madalena. Vendo a mãe e junto dela o discípulo a quem amava, Jesus disse à sua mãe: Mulher, eis aí teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis aí tua mãe. Daquela hora em diante, o discípulo a recebeu em sua casa. Desde o meio-dia até as 3 da tarde, toda a terra ficou coberta de escuridão. Perto das 3 horas da tarde, Jesus gritou com voz forte: Meu Deus! Meu Deus! Por que me abandonaste?
Em seguida, sabendo que tudo estava terminado, para se cumprir a Escritura, Jesus disse: Tenho sede. Havia ali uma jarra cheia de vinagre. Os soldados amarraram em uma vara uma esponja empapada em vinagre e aproximaram-na à boca de Jesus. Tendo provado o vinagre, disse: Tudo está consumado. Era o dia da preparação para a Páscoa. Os judeus queriam evitar que os corpos ficassem na cruz durante o sábado, porque aquele sábado era muito solene para eles. Precisavam então quebrar as pernas dos crucificados para tirá-los da cruz. Os soldados foram e quebraram as pernas de um e depois do outro dos que estavam crucificados com ele. Chegando, porém, junto a Jesus, vendo que já estava morto, não quebraram as pernas dele. Mas um dos soldados atravessou o seu lado com uma lança e imediatamente saiu sangue e água. Aconteceu isso para se cumprir a Escritura que diz: não quebraram nenhum osso dele. E outra passagem que diz: olharão para aquele a quem transpassaram. José de Arimateia, discípulo de Jesus, mas às escondidas, porque tinha medo dos judeus, pediu a Pilatos autorização para tirar o corpo de Jesus da cruz. Pilatos concedeu. Então ele foi e tirou o corpo de Jesus. Nicodemos foi com ele. Nicodemos era aquele que também simpatizava com Jesus. Eles trouxeram alguns quilos de uma mistura de mirra e resina aromática. Então José de Arimateia e Nicodemos pegaram o corpo de Jesus e o cobriram com panos de linho, com aromas, jeito que os judeus costumavam sepultar.
causa do dia da preparação da Páscoa e porque o túmulo estava perto, ali colocaram Jesus. E assim se encerra a encenação da paixão e morte de nosso Senhor Jesus Cristo. Somos agradecidos a todos com muito amor, de forma voluntária, ajudaram-nos com esta encenação a acompanhar esses momentos da vida de Jesus. E nesta noite de Sexta-feira Santa, nós queremos, como seguidores de Jesus, solidários também nesse momento de sua paixão, Ele que na cruz morreu para nos reconciliar, para dar-nos vida, queremos acompanhá-lo com a nossa procissão. Vamos seguir com nossas velas, como já estão acesas, e vamos acompanhar com nossos cantos, também rezando a partir de algumas meditações, a partir das palavras de Jesus na cruz.